Vamos, gol! Vamos na certa, o gol! Estou tentando adiantar algumas lutas aqui, por causa do desabamento que teve. Vai! Vamos! E quando eu chegar aqui na Vamos, Hugo, agora, mané! Gustavo, Jason e Pablo Silveira. Vamos, Hugo! Juan da Grace Barra aqui na mesa. Gustavo, Jason e Pablo Silveira. Respiração, vamos! É agora, hein? Isso! Boa, o gol! Olha o braço. Deixa o braço fechadinho. Vai na boa. Isso, Hugo, afunda esse joelho depois, hein? Aí, abriu. Abriu pro outro lado. Isso. Faz a força na hora certa no gol. O gol! Vamos passar, vamos! Agora, vamos! Oh, vamos! É sua o gol, vamos! Vamos passar isso aí, o gol! Isso! Boa, Algão! Isso, Gão! Boa! Isso! Boa, Algão! Isso! Tranquilidade, o gol! Tranquilidade! Tranquilidade, gol! Isso, joelho na barriga! Vamos fazer essa montada, tranquilidade! Vitória, Betinho, desce aí. Isso! O gol, tranquilidade, gol! Tranquilidade aí, ó! Vamos, Gabriel! Isso, Hugo, no sapatinho! Isso! Tranquilidade, gol! De Paulo, Grace Barra, Pablo Silveira, Jason. Isso! Boa! Montada, juiz! É montada, juiz! Ó o braço! Ei! Boa, Hugão! Ossa! Boa, Hugão! Ei! Boa! Ossa! Ei! Boa, Hugão!